projeto Cela Verde. A ABCCMM, em parceria com o Instituto Biotrópicos, vai conceder certificados ambientais a propriedades ecologicamente corretas. As normas de certificação vão ser testadas durante visitas que serão feitas a alguns criatórios no início de 2012. É o primeiro passo para que o projeto possa ser implantado em caráter definitivo. Graças a uma parceria entre a ABCCMM e instituições ligadas ao meio ambiente, foi criado o projeto Cela Verde, que vai certificar os criatórios da raça manga larga Marchador, comprometidos com a preservação ambiental. O objetivo é fazer com que as propriedades se adaptem às normas do projeto e garantam o desenvolvimento sustentável da atividade equestre. Esse selo vai ser um selo nacional no primeiro instante, que vai trazer uma certificação aos cavalos manga larga Marchador, e como não existe nenhum selo para equinos, nós vamos ser vamos constituir o primeiro selo para equino do Brasil, que vai servir de exemplo, talvez, para outras raças. Integrantes do Instituto Biotrópicos, da Secretaria de Ciência e Tecnologia do Estado de Minas Gerais e da ABCCMM se reuniram em Belo Horizonte para definir os primeiros passos do projeto. Visitas experimentais serão feitas em criatórios de pequeno, médio e grande porte, a partir de janeiro de 2012. A gente deve estar indo em janeiro, provavelmente, para duas ou três propriedades de diferentes proporções, para a gente estar equiparando e fechando essas normas, corrigindo algum detalhe que ficou, que a gente só vai perceber na prática, para daí fechar e começar a estar indo para as fazendas de maneira oficial. O selo vai trazer aos animais e às propriedades certificadas uma valorização interna e externa muito grande, porque vai atestar que nós, aqueles que estão sendo criados nas propriedades certificadas, essas propriedades obedecem rigorosamente às regras do meio ambiente e também às condições socioeconômicas de respeito aos funcionários, ao meio ambiente, às condições de vida, assistência social, enfim, vai dimensionar o nosso cavalo para uma exportação internacional. O analista ambiental do Instituto Estadual de Florestas, Ronaldo Magalhães, destacou a importância dos testes, antes de selar oficialmente as propriedades. Isso vai possibilitar que nós façamos um acerto mais refinado nos parâmetros da norma, para que a gente tenha certeza de que é possível cumprir com essa norma. A gente não quer criar uma norma que não possamos cumprir. Então, essa definição dessa modelagem foi importante, porque vamos testar a norma antes. A previsão é que as visitas oficiais comecem no primeiro semestre do ano que vem. No máximo, no final do primeiro semestre do ano que vem, a gente está com a norma pronta, com os técnicos já treinados, para poder começar a certificação das propriedades.